passageiros do mundo do sobrenatural. Hoje eu trago para vocês mais um vídeo da playlist de fotografia fantasma. Porém, antes de falar a respeito desse vídeo, convido a todos a darem uma passadinha aqui embaixo na descrição e conhecerem as redes sociais do canal. O blog Passaporte para o Sobrenatural e o Instagram, @milas_freitas. Além disso, já deve ter passado aqui por cima o nosso card do canal de gameplays. Ou seja, se você gosta de games, vá lá, se inscreva e participe dos nossos jogos gravados em estreia. Então, pessoal, conforme eu lhes falei, hoje lhes trago mais um vídeo de fotografia fantasma. No vídeo de hoje mostraremos supostos fantasmas vistos em uma foto em um pub inglês, ao lado de um cachorrinho de uma das clientes. Quer saber mais a respeito de que foto seria essa e que história seria essa? Aguardem após a intro do canal. Até já! O pub da Grã-Bretanha foi inundado com ofertas de investigadores paranormais depois que aparições fantasmagóricas foram vistos em uma foto tirada por uma cliente. A foto foi tirada por Sylvia Raw em uma visita ao Turnhill Inn, perto de Reeth. A foto mostra o cachorro de Sylvia, Daisy, em frente ao fogo do pub. No entanto, quando o proprietário olhou atentamente, ele viu o que parece ser uma caveira na lareira. A foto foi postada na página do Facebook de Turnhill e imediatamente causou um rebuliço, com funcionários e clientes vendo outros rostos assustadores escondidos na foto. Chantal Spedding, do pub, disse, abre aspas, nós o publicamos no Facebook. As pessoas afirmam ver 3 rostos, e um gato e um cachorro. Também fomos inundados com ofertas de investigadores paranormais e médiums que querem aparecer aqui e estavam pensando em caçar fantasmas. Fecha aspas. A foto levou os clientes a apresentarem suas próprias histórias de fantasmas. Uma mulher disse que acordou e encontrou uma mulher vestida com roupas dos anos 30 em pé no final de sua cama. Foi sugerido que este era o fantasma da lendária ex-proprietária do local, Susan Peacock. Outros disseram que podiam sentir cheiros de fumaça de cachimbo, quando ninguém no prédio estava fumando. Então, pessoal, falei muito a respeito, mas vejam aí a foto e digam o que vocês conseguem ver. Vejam aí. Então, pessoal, o que vocês acharam dessa foto? Vocês viram esses vários rostos, também de um cachorro, de um gato, ou seja, muita coisa, né? O pessoal conseguiu ver muita coisa. Eu, sinceramente, não consegui, mas eu quero saber de vocês, se vocês conseguiram ver. Então, digam aqui nos comentários o que vocês viram, o que vocês acharam. É pareidolia, não é pareidolia? Vocês viram alguma coisa, não viram nada? Digam aqui que eu vou querer saber. Bem, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo, que no caso é da playlist de fotografia fantasma. Se você gostou desse vídeo, dê um like. Não esqueçam de compartilhar esse vídeo com seus amigos, porque assim também ajuda o canal. Se é a sua primeira vez aqui no canal, você chegou a partir desse vídeo e gostou, inscreva-se aqui embaixo e ative o sino de notificações para ficar sabendo a respeito dos próximos vídeos. Porque além desse vídeo da playlist de fotografia fantasma, há uma playlist de mistérios, lenda, turismo sinistro, Brasil assombrado e muitas outras. E há 2 playlists em que há a participação de vocês, a participação dos inscritos. Uma de experiência sobrenatural e outra de fotografia fantasma. Ou seja, se você vivenciou uma experiência sobrenatural e queira compartilhar aqui no canal, vou deixar meu e-mail aqui embaixo e na descrição, você pode me encaminhar seu e-mail com o assunto experiência sobrenatural. Ou então você pode encaminhar via áudio no WhatsApp, que eu vou deixar aqui embaixo e na descrição. Apenas peço que se identifique e diga a sua localidade para que eu entre em contato. E se você tem uma fotografia fantasma, inexplicável, ufológica,
Nesse caso, é uma reportagem, mas poderia ser a sua foto. Então, se você tem interesse em encaminhar essa foto, eu vou deixar meu e-mail aqui embaixo e na descrição, e você pode me encaminhar seu e-mail com o assunto foto ou fotografia fantasma, para que eu faça um vídeo e compartilhe aqui com todos. Então, muito obrigada por assistir e até o próximo vídeo da playlist de foto ou fotografia fantasma aqui no canal. Beijo, tchau!